Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo. E quem diria? Hakan sim, Zaya não. Esse é o tema do vídeo de hoje. Hoje não foi um dia fácil para variar. Tive diversos problemas aí com a Riot não entregando o conteúdo da maneira que eu imaginei. Então, se você puder deixar o like e se inscrever, eu agradeço bastante o apoio para tentar salvar esse dia, pois nada deu certo. E muito obrigado pelo apoio de vocês, pois não tá fácil. Realmente tá complicado, tá puxado. Mas vamos para o conteúdo. Dia 5 de dezembro, hoje, era o PBR revelando novas skins para 2024. A Riot, por sua vez, não postou prévia nenhuma, o que me ferrou bastante. Deu muito ruim, pelo menos até agora, decepcionou a comunidade e o criador de conteúdo aqui que está chorando as pitangas. Sobre a nova skin vitoriosa, nenhuma novidade no momento. Isso também me deixou triste. A mesma coisa vale para a nova skin 3 Honras, que nada mostrou. Também fiquei muito triste por isso, porque eu queria trazer para vocês. Lembram das novas cápsulas que apareceram lá no PBE do LoL? Muitos especulavam que era Jornada Imortal, mas na verdade era da temática Dracomante. Vayne Dracomante, época de 1350 RP. Kassadin Dracomante, época também de 1350 RP. Tem aqui a Fiora Dracomante, que eu não tenho certeza, mas eu imagino que vai ser de 1350 RP. Rakan Dracomante, 100% confirmado, 1350. Rakan Dracomante Prestígio, 125 essências míticas. Quando vai chegar o evento de cápsulas e essas novas skins Dracomante? Provavelmente no dia 10 de janeiro, só lá no ano que vem. Então nem dá para hypar muito, porque vai demorar uma eternidade para isso chegar. Essas skins vão ter cromas, ícones e bordas, onde eu posso ver o visual das skins. O Skin Spotlight no YouTube vai aos poucos postar tudo, aí vocês podem conferir direitinho, já que a Riot não postou nada. Teremos cromas coloridos e bordas. Quando a Riot mostrar o visual das cromas, eu trago em um vídeo o preço das cromas e mostro também todas as bordas para os inscritos aqui do canal. O que já foi revelado são os ícones que custam 550 RP e dão borda para Tristana, treinadora de dragões, finalmente vai receber sua bordinha, Rakan, Fiora, Kassadinos e a Vayne de Dracomante. Ícone Dracomante, ele é exclusivo após abrir uma cápsula 750 RP, se você quiser ele. Emote do Rakan de Prestígio, exclusivo após abrir três cápsulas, o que dá 2.250 RP. O ícone do Rakan Prestígio, que garante a borda e que você vai ganhar habilitando a skin no lançamento por 125 essências míticas. Eu mesmo não vou deixar de pegar esse Rakan de Prestígio, porque eu quero o ícone que tá bonitão, ele tá bem gato. Ícone e emote da T1. O ícone deve custar 250 RP, o emote vai custar 350. Não tenho ideia quando isso aqui vai ser liberado. Talvez quando as skins chegarem lá para o meio do ano, então deve demorar bastante. Se bem que não, tá 2023 porque eles ganharam o Mundial aqui, né? Então deve vir só o ano que vem, vai demorar bastante para chegar. Imagens do Julex Gameplays, novas cromas premium. Aqui tem o Lee Sin, Punhos de Aço, Talon, Lâminas Dracônicas, Korque, Asas de Dragão e Sona Gullquin. Meu palpite é que são cromas raras que a Riot vende por tempo limitado por 290 RP cada. Tipo uma que teve recentemente para a Irelia Jornada Imortal, que era mais ou menos na cor verde. Deve ser a mesma coisa nessas cromas premium. Não acho que a Riot vai meter um preço lá nas alturas, tá safe. É o que eu imagino. 12 novos ícones aqui para Malzahar, Cho'Gath, Velvet, Kog'Maw, Rek'Sai, Vel'Koz, Ornn, Anivia, Volibear, Akali, Shen e Kennen. Eu achava que iam ser grátis e dos campeões da cinemática de 2024, assim como a gente teve nos anos anteriores do LoL. Entretanto, de acordo com o Julex Gameplays, a descrição diz que serão vendidos na loja em 2023. Bem estranho. Quando? Eu não tenho ideia de quando, mas provavelmente vai custar 250 RP cada. Deixa um comentário para ficar sabendo se você vai comprar algum desses ícones. Tem mais conteúdo para mostrar? Não, era só isso mesmo. Espero que tenha sido do agrado de vocês. E se gostaram do vídeo, deixa o curtir e se inscreve. E eu vou ficando por aqui, até a próxima. Valeu!